E aí pessoal, Sagat na área. Reviewzinho de hoje: Punisher Walgreens, né? Tá aqui. Versão exclusiva do Justiceiro aí, vendido lá nos Estados Unidos. Consegui aí com a ajuda de um amigo. Então o review de hoje vai ser esse carinha aqui. Vamos lá. Nos últimos reviews eu tinha perguntado aí pessoal se queriam, né, ver reviews de Marvel Legends aqui no canal, e teve uma enxurrada de gente pedindo, uma pessoa pediu, mas eu vou fazer, porque às vezes tem pessoa que tem curiosidade para ver essa figura aqui. Como o canal é novo, também não tem muita gente seguindo ainda, né, então pode surgir alguma dúvida futuramente, alguém queira ver alguma coisa acerca da figura, então já estará aí no canal, tá? A figura eu peguei sem embalagem, vai estar passando aí no vídeo a embalagem dela para vocês verem, porque a pessoa já não tinha mais a embalagem, eu comprei usada, tá? Não é nova. É uma figura que está sendo vendida bem cara por aí, por ser uma figura exclusiva, né, vendida lá fora, não veio pro Brasil, e então tive que aproveitar o valor e acabei pegando sem a caixa, tá? A figura é bem bacana, eu gostei. Eu vou mostrar para vocês primeiro os acessórios que vem com ele. Tem uma bazuca, né? Eu vou melhorar aqui o zoom para vocês verem no detalhe. Tá aí, ó. Peça muito bem feita. Pintura tá muito boa, tá? Não é a pintura mais primorosa que eu já vi em Legends, nem detalhada, mas tá bem bacana aí, ó. Peça, tá? Não tem nada, não tem nenhuma parte móvel, todas as partes fixas, né? É uma borracha não muito rígida. E com mais essa arma. Também não é a pintura mais primorosa do mundo, mas tá muito bem feita, ainda assim, tá? Que o verde é o plástico verde mesmo, ela não foi pintada de verde. Eu acho que a parte preta talvez tenha sido pintada de preto, tá? Que é um preto meio brilhante, vocês podem ver aí. E essa terceira arma aqui, que é a mais simples de todas, não tem detalhe nenhum, a arma é totalmente branca, só tem um risco amarelo aqui na em volta dela aqui. Deixa eu dar um... Chega aí, acho que dá pra vocês verem, né? Só tem isso. Não tem outro tipo de pintura nenhuma na arma, tá? E aí, fora a arma, ele vem com a Head Extra. Essa versão dele aqui com faixa, tá? Eu particularmente gostei mais desse rosto do que do rosto que vem na figura, mas eu não queria que ele ficasse com faixa, tá? Queria sem faixa, então acabei deixando outro rosto. Então tá aqui no detalhe, tá bem pintadinho, não tem nada de mal feito, não é a coisa mais linda do mundo, mas também não é a pior, tá? E aqui tá o carinha em si, o Justiceiro, tá nessa, como eu disse, essa head aqui não é a que eu achei mais bacana, porém ficou aí com a figura, tá? Eu tenho o Justiceiro a versão antiga, né? Eu acho a melhor head por enquanto. Eu queria tirar e pôr nesse corpo aqui, que eu gosto muito dessa articulação nova dos Marvel Legends, mas eu não tive culhões de tirar. Eu tentei puxar aí da figura antiga, mas eu fiquei com medo de quebrar o pino, porque tava muito duro. Acabei não tirando, tá? Então aqui tá a figura. Vocês podem ver aí os detalhes, tá? A munição dele carregando aí no peito. Muito bem pintadas as balas. Tá no, os detalhes do couro com sombreado aí, tá bem sombreado, não é aquele plástico marrom, simplesmente marrom. Detalhe da caveira no peitoral tá bacana demais. Só não gostei realmente do rosto, talvez por essas olheiras vermelhas aí, eu acho que não caiu bem, tá? Acho que só isso estragou. Você vê que ele tem os detalhes da barba, né? Um pouco mais escura aí, como se a barba tivesse por fazer, tivesse crescendo. As granadas penduradas aqui, os detalhes das veias na musculatura dele, os bolsos da cintura, você vê que eles têm um sombreado, né? Não são meramente marrons, não é a cor do plástico.
aqui os detalhes das costas. E tem esse buraquinho nas costas, você consegue encaixar a bazuca nele aqui, ó. Ó. Fica bem legal. Ó, fica bem encaixadinha e tal. E dá pra você expor com ela aparecendo nas costas. Nas costas aqui tem mais munição. Os detalhes, ó, as luvas clássicas dele, pintadas de branco, tá? Não vem com mãos extras, só as mãos da figura, são mãos semi-abertas aí que você encaixa o armamento dele. Como eu disse, articulação padrão Marvel Legends, tá? Os pés, as botas pintadas de branco, padrãozão Punisher, né? Justiceiro aí. Gostei muito da figura, como eu já disse várias vezes, eu gosto muito dessa articulação, dessas articulações dos novos Legends, tá? E vamos falar um pouquinho mais sobre elas aqui. Cabeça, ele olha bem pra cima. Bem para baixo, é uma articulação que funciona bem aqui no pescoço, tá? Olha para os lados, ombros 90 graus, ele gira, tem giro de bíceps e ombro, articulação dupla de cotovelo, flexiona bem. No punho, ele tem essa articulação e ele gira em torno dele mesmo. Peitoral aqui, entre o peito e o abdômen, ele vai para baixo, para cima tem um sisteminha de catraca e ele gira, aqui tem o giro na cintura, tá? Aqui na pelvis dele aqui ele abre quase que um espacato normalmente, ele tem esse giro aqui na coxa, articulação duplas no joelho, muito boa por sinal, flexiona bem. Aqui, entre a bota e a canela, tem mais um giro. Os pés vão totalmente para baixo. E um pouco para cima. Não mais que isso, tá? Gostei das articulações, já conheci. Então não comprei nada. Nossa, como é ruim ou como é boa. Eu já conhecia bem as articulações. E gostei muito da figura, tá? É, eu vou comparar para vocês. Vou mostrar aqui a escala dele. E vou comparar com o Justiceiro, com a versão antiga que eu já possuía também. E que eu gosto muito da Red que veio nele, né? Da Red dele. Então aqui tá a versão nova. E aqui o Justiceiro, a versão mais antiga. Você vê aí que ele é um pouquinho mais baixo, né? Pouca coisa. Vou medir para vocês terem uma ideia. Ele, o novo tem em torno de 16,5 cm. O antigo, em torno de 15,5, mais ou menos, tá? Em torno de 1 cm ou menos de diferença de um para o outro. Gosto muito desse justiceiro aqui, manterei. Só achava estranha essas articulações que ele tinha na cintura, tá? Acho meio feinha. Tentei tirar a cabeça dele para pôr nesse, não consegui. Vamos ver, tentar com o secador depois. Se der certo, eu aviso vocês aí. É, figura bacana. É, não vou dar uma nota para ela. Se fosse para dar um 8, 8,5, tá? Mas não por implicância, por nada, simplesmente porque eu gosto mais da Red da outra, mas aí é puramente gosto pessoal, tá? É, gostei muito, vou até trocar para vocês verem. Tem ele com essa faixinha de lambada aqui, estilo que o Beto Barbosa usava antigamente. Tá, não gostei muito dessa faixa, não. Então prefiro deixar ele com essa Red com cara de choro aqui. Mas a figura é muito boa, muito bacana. Recomendo aí se acharem num valor razoável. Se tiver muito caro, não vale tanto a pena assim a figura, né? Dá pra correr atrás desse aqui que ainda acha por aí. Mas é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima. Voltei! Mentira que acabou o review. Eu tirei a cabeça do Justiceiro antigo e não
não dá pra colocar no novo, infelizmente. Ele, a ball joint já vem dentro da cabeça, ela é fixa aqui. Então, esqueça isso. Agora sim, até mais. Acabou.